Quero beber o mel de sua boca, como se fosse uma abelha rainha. Quero escrever na areia sua história. Você me chamou, deitei, cara. Bom, gente, vocês vieram direto. Edu, lindo! Um beijo, obrigado. Daqui a pouquinho nós encontramos. Oi, gente. Chefe, tudo bem? Tem gosto de lá? O que você faz assim? Eu sou de fora! Mas como é que tem que fazer? Meu irmão é dono da casa lá. Ah, você ficou? Ah, minha filha tem esse mesmo problema. Três pra casar. Fala assim, pra que você faz isso, minha filha? Coloca a mão, né? É, ela fala assim, cara, ó. Ela e a Júlia, minhas duas filhas, cara. Eu falei assim, gente, vocês não precisam fazer isso. Tanto se você não quiser, faz assim, ó. Tudo bem, tá bom? Nem beija. Mas se for beijar, colocar a tia mesmo de beijar o amigo do. Falei, pô, se for amigo do pai, se for beijar, abraçar, não tem problema. Pô, homem, você não conhece. Ela vinha aqui. De bruxo. É, pô, aquele bolero famoso. É, você. Sabe o que é? Eu tô me lembrando mais ou menos. Banda baile, né? É isso! Banda baile. Não é o Quiçás, não? Quiçás, pô! Sempre que te pergunto. Pô, oh, é bonito demais, velho. Sempre que te pergunto. Que quando, como e onde? Nossa, a banda tocando no meio da praça da Itália. Céu, só que você olhava, velho, não tinha pulpo nenhum. Só um casal, velho. Nossa, se falou, porra, coisa linda, velho. E o cara cantando pra caralho, aquela bitela de orquestra, que é tanto de vocal assim, ó. Abrindo voz, você olhava o casalzinho tranquilo, pôr do sol, o dia amanhecendo. Deve ter começado a gravar umas 4 horas da manhã, sabe? E tá, a lua tava no céu, aí você vê o dia amanhecendo, aquela brisa assim, ó, o dia meio nublado, sabe? Poxa, você tá aqui todo mundo. Sou seu fã? Não, meu irmão. Não, meu irmão. Você tem cara de ser lá de Minas Gerais, de Minas. Lá de perto de Governador Valadares. Perto de Valadares, paco. Ah, mulher! Tá bom? Toma tudo pela frente, mas a alma adivinha o preço que cobram da gente. E fica sozinha. Levo a vida como eu quero, estou sempre com a razão e jamais me desespero. Isso aqui é muito importante, ó. Duas coisas que é importante pra voz. Primeiro é dormir, sono. Não adianta. Você quer ter voz boa? Dorme. Não adianta remédio, não adianta nada. Procurar um bom profissional, um fonoaudióloga boa, né? No meu caso é Janaína Pimenta, lá de Belo Horizonte. Explica, pessoal, por que que tá, que é isso aí que tá usando? Isso aqui, ó, eu tenho que cantar uma música. E soprando isso daqui. Pra poder deixar a corda vocal já preparada. É um aquecimento de jogador de futebol. Quando ele fica fazendo aquelas coisas lá de entrar no jogo. Estava apaixonado por você.